ganso. Gusto da dupla festa, men. Quim, quim, quim. Olho pra cisne e disse assim: vem, vem, que quarteto ficará. Vem muito bom, muito bem. Na beira da lagoa foram ensaiar para começar o tico tico no fubá. A voz do pato era mesmo desacato. Jogou do cena com o ganso que era macho. Mas eu gostei do final quando caíram na água ensaiando o bocal. Quim, quim.